Porque nunca acontece essas coisas. Calunha dele, ele salva a calunha dele, ficava inundada quando dava essa chuvona lá. Entendi. Tem Vamos continuar a foto. Porque o Rio Amazonas fica no centro do Esse vai ser o novo local da vizinha. O palco eu acho que vai ficar ali, ó. Eu vou mostrar essa parte da live. Ainda bem que eu guardei esse vídeo.